Olá, neste vídeo tutorial vamos aprender a criar questão do tipo múltipla escolha para atividade questionário. Para isso vamos então em nosso banco de questões e vamos em criar uma nova questão de múltipla escolha. Adicionar. Aqui podemos definir se ela vai ficar nessa categoria padrão ou até mesmo já criá-la dentro de uma categoria específica. Vamos aqui no nosso exemplo usar a padrão. O nome da questão aqui eu vou colocar múltipla escolha só para lembrar depois. O texto da questão, então aqui eu já vou copiar então de um outro documento e é importante que você tenha os seus rascunhos para facilitar. Então aqui eu já coloquei um enunciado da questão que é o texto da questão. Posso colocar um feedback geral aqui em marcação padrão não vou mexer nesse momento que é o peso da questão eu, po eu posso configurar isso depois quando eu estiver criando o meu questionário posso colocar um feedback geral e aqui eu preciso identificar se o estudante poderá marcar apenas uma resposta ou múltiplas respostas. No meu caso aqui, o exemplo será com apenas uma. E aqui já vem por padrão marcado para misturar as opções. Se você não quiser que misture, é só desmarcar. Numerar as opções, então, eu posso escolher ABC minúsculo, maiúsculo, um, dois, três, ou escolher o ABC maiúsculo. E aqui, mostrar instruções padrão, significa que. Essa opção aqui de uma ou múltiplas respostas vai seguir para o aluno como uma orientação sobre o que ele deve fazer. Então, eu vou deixar marcado sim. Lembrando que sempre que você ficar com dúvida, clica na interrogação aqui para obter uma ajuda e lembrar do que, que significa cada configuração. Agora, vamos então colocar as respostas. Eu vou começar então aqui pela resposta que eu vou considerar. Correta, porque depois ela vai misturar. Então, para essa resposta que é a correta, eu vou colocar a nota de 100%. Posso complementar com o um feedback aqui. As demais respostas que eu estou aqui copiando de um documento, e recomendo que você faça isso, tenha seu rascunho em um editor de texto simples para não ter problemas com a formatação. Por exemplo, um bloco de notas. E aí no caso das outras duas respostas que eu vou colocar aqui e que são incorretas, eu vou manter então aqui a opção 2 e a opção 3 com nota nenhum. Lembrando aqui que, se você tiver optado por colocar múltiplas respostas corretas, então você vai ter que dividir essa nota aqui, escolhendo quantas respostas corretas tem e qual percentual de acerto de cada uma delas até você fechar o 100%. Mas, no nosso exemplo aqui, apenas a primeira vai ser a correta, então ela vai valer 100%. Aqui no meu exemplo, estou trabalhando com três opções, apenas uma correta, sobrou espaços, mas se eu quisesse ainda poderia clicar aqui e acrescentar mais espaços. Aqui em feedback combinado, então, significa um feedback já padrão, que vai para a resposta correta, ou parcialmente correta, ou totalmente incorreta. Em múltiplas tentativas, você pode, se o Questionário depois for configurado para múltiplas tentativas, você pode aqui configurar então a penalidade para cada tentativa incorreta. E aí você tem a opção de manter esse padrão aqui ou de colocar menos, por exemplo, ou mais. Então fica a seu critério essa configuração de desconto de nota em múltiplas tentativas. E aqui também você pode colocar dicas, enfim. Por fim, salvar mudanças já está criada aqui a nossa questão de múltipla escolha em nosso banco de questões. Até a próxima.